Fala galera, vamos começando mais um vídeo aqui, né, o Der Dragon, e você deve estar se perguntando, T2 no canal do Elder Dragon, Standard no canal do Elder Dragon? Pois é, como tá vindo Dominaria e a gente tá doido pra falar de Brawl, ou seja, que é um braço diferente aí do Commander, acabou que a coleção tá sendo tão bacana que já tá vindo ideias de decks competitivos para o Standard também. E um desses decks que a gente está trazendo aí para vocês é o BG Legendary Stomp. A gente começa para vocês com a lista do nosso BG Legendary Stomp. Olha aí, como vocês podem ver. É uma lista bem agressiva. É um agro que leva apenas 20 manas. E eu vou explicar para vocês como é que funciona esse deck. A lista também vocês podem acessar na Liga Magic, na criação de decks, mas eu vou explicar para vocês como é que o deck funciona a partir de agora. Então vamos lá, vamos falar desse deck. Primeiras três cartas aí que levam playset, todas elas. Temos aí 4 Elfos de Lanoir, 4 Via Pashiri e 4 Mox de Ambar. Essas três cartas aí que vocês estão vendo que levam playset cada uma, elas são essenciais para fazer esse deck a grosseria que ele é. Primeiro porque Elfo de Lanoir permite que você basicamente acelere seus threats todos, que como vocês vão reparar na lista toda, a maioria das cartas custa 3 manas, ou seja, elas entram no turno 2 por conta do Elfo de Lanoir. A mesma coisa é possível se você abrir de mana ou via Pashiri e tiver uma Mox para baixar na mesa, porque você também terá no próximo turno ao fazer o segundo terreno 3 manas para gerar. Se por acaso, muito por acaso, você vier com essas três cartas na mão e mais seus terrenos, você terá a possibilidade de gerar 4 manas no turno 2. E aí vem aquela provocação que a gente fez no Facebook hoje, aí, durante a produção do vídeo, da possibilidade de você fazer um Traxxus no turno 2. Mas conforme a gente vai ver aí na lista a seguir, você vai ver que o deck não é focado em fazer Traxxus no turno 2, mas que isso pode acontecer e se o oponente não tiver resposta, ele vai ficar muito chateado. Porque, além disso, esse deck tem muitas outras coisas violentas que não são apenas o Traxxus. Então vai aí a próxima tela. Vocês estão vendo aqueles que são realmente as cartas mais violentas do deck, né? E nenhum desses, tirando o campeão de Lâmina de Aço, já leva o playset, né? Tem aí o próprio campeão da Lâmina de Aço, vou começar falando dele, que é a criatura não lendária, mas que é essencial do deck. Esse cara vai jogar tanto T2, Modern, porque ele é muito absurdo, ele é muito puxado. É uma carta que custa apenas 3 manas, tudo bem que são 3 manas verdes, mas nesse deck que é basicamente monogreen, não vai ser problema nenhum fazê-lo. Todas as lands geram mana para fazê-lo. E é um cara que quer 5/4 e ainda tem a qualidade de não poder ser bloqueado por criaturas de poder 2 ou menos. Ele é muito puxado. E se você fizer a jogada de turno 1 que permita ele entrar no turno 2, seu oponente já vai ter que se preocupar demais em ter uma remoção contra ele. Então, na realidade, só o Steel Left Champion e o Traxxus, que é o cara que tá do lado dele aí, tem apenas 3 cópias, ele vai ter que ter bastante tiro na mão, porque o bicho vai pegar. E o Traxxus, já aproveitando que é a carta que está todo mundo na expectativa de usar, é um artefato lendário, uma criatura aí que é 4 manas, 7/7 atropelar. O defeito dele é que ele entra no campo de batalha. Esse cara tem drawback motivo óbvio, né? Mas ele entra virado e não desvira durante essa fase de desvirar. Só que se você jogar a mágica histórica, você desvira ele. Se a gente olhar no turno anterior, no slide anterior, que você tem a Mox, que é artefato e é lendária, e eu via Pashiri, só aí você já tem 8 cartinhas para desvirar o Traxxus de bobeira. Você pode jogar, por exemplo, a Mox de Ambar como se fosse uma Lotus Petal, né? Você já tem uma lendária na mesa, você pode jogar outra e assim já vai desvirar o Traxxus. Às vezes você pode precisar desse mana para alguma outra coisa, fazer aquelas jogadas roubadas básicas de fazer várias Mox lendárias para flutuar mais mana e você fazer spells mais pesados. Nesse deck você vai descobrir que tem uma mágica para isso, né? Mas aí o Traxxus, junto com o campeão da Lâmina de Aço, são simplesmente 7 criaturas para o seu oponente se preocupar bastante, porque elas são grandes e entram rápido no jogo. A terceira carta aí, entre os 3, é o Ronas, que leva 2 cópias. E ele entrou, foi um dos que entrou aí na lista final, porque ele não estava na lista inicial de teste, mas a gente conversando com o pessoal, a comunidade, percebeu que era fundamental entrar esse cara,
e nos testes que a gente fez, realmente mostrou que ele é fundamental, principalmente porque ele dá o trample, nem necessariamente só pra atacar, mas ele é um cara 3 mana 5-5, que nesse deck que os bichos são gordurosos, ele vai bater. Agora na tela seguinte, vemos mais lendas, todas elas aí de custo 3 também, que é o caso do Rishikar, Renegado de Pirma, a Marven Anutriz e Yharnam Guerrilheiro Imortal. A maioria deles aí, tirando o Rishikar, leva 3 cópias, outros 2-2 de cada. São lendas muito boas, muito eficientes. No caso da Marven, é mais uma opção de você poder gerar mais mana e fazer como hint, tem carta aí de pesado pra gente fazer também, né? E ela cresce porque você tem vários elfos, o campeão da Lâmina de Aço, tem um elfo de Lanoir, o próprio Rishikar, então você consegue fazer ela grande, mas ela não tem o mesmo apelo que o Rishikar, por exemplo, que se você precisar baixar outro Rishikar, não vai ter muito problema, porque ele vai distribuir os marcadores também, tá? Então, tanto o Rishikar quanto a Marven, eles custam 3 manas, e eles também, além de fazer suas criaturas ficarem maiores, ou é, no caso da Marven, ela que vai ficar maior, e eles têm a possibilidade de fazer seu deck gerar ainda mais mana, né? E no caso da Yharnam, ela é super interessante, porque ela é muito difícil de lidar. Inclusive, se você tiver com o Via Pashiri, com a possibilidade, por exemplo, ficar gerando token, é mais difícil ainda tirar a Yharnam da mesa, tá? Porque aí os tokens vão nutrindo para ela se manter indestrutível. E lembrando que toda vez que uma criatura do oponente morrer, e opa, você tem removal no deck, ele vai crescer, vai ficando mais chatinho de lidar. E como é fácil ele chegar aí no 4/4 maior, daqui a pouco teus Ronas estão agredindo bastante, né? Nosso próximo slide aí, completando a lista de criaturas, dos Rapatra, Vizir dos Venenos. Porque esse deck, pra gente não ficar sem alguma coisa na curva 2, a gente colocou dois Rapatras, Vizir dos Venenos. A ideia desse deck é não precisar da curva 2. Então, na realidade, Rapatra é aquela opção complementar que, às vezes, não necessariamente entra no seu turno 2, mas ela pode entrar e ainda fazer uma graça com as habilidades dela, tá? Mas ela complementa pelo fato dela ser BG e também porque ela possibilita que seu Mox de ambas gere as 2 manas. Mas ela não é uma carta descartável, muito pelo contrário, ela além de só custar 2 manas, tá? E ela tem várias habilidadezinhas que você pode aproveitar no decorrer do jogo, entendeu? Agora vamos falar das mágicas. Temos aí, primeiro, o conjunto de remoções. Você vê que a gente colocou apenas 4 remoções, uma Cast Down, que é o Demover, 2 Desprezo de Vrasco e um Fatal Push. Esse conjunto de remoções pode variar bastante. Isso aí vai pela demanda do teu field totalmente. Isso aí é apenas para teste, uma coisa geral. O site pode levar mais de cada um. Lembrando, por exemplo, que o Cast Down é uma carta nova de Dominário que você vai depender muito aí como é que vai estar o field. Por exemplo, se você pegar um deck como esse, obviamente Cast Down não vai ser uma carta muito eficaz, porque você só vai conseguir te matar basicamente um elfo de Lanoir ou então o campeão da Lâmina de Aço, e ele vai virar uma carta morta para as outras cartas desse deck. Desprezo de Vrasca é aquela carta que você, pelo fato de ter essa possibilidade de exilar, ainda tem os deuses ainda de Hora de Devastação, próprio Ronas, né, é um perigo, né? É bom ter esse tipo de carta no deck, mas ela é mais pesada. E tem um Empurrão Fatal, que é para enfrentar decks mais leves, assim, por exemplo, se você tiver possibilidade de ciclar mais permanência, é óbvio que esse Empurrão Fatal faz essa graça aí de matar bichos pequenos. Só que é o seguinte, se você perceber, o deck é cheio de criaturas de custo 3 ou 4, então pro próprio oponente usar o Fatal Push otimizado, ele vai ter que penar um pouquinho, porque se ele não tiver tirar alguma permanente dele, seja pra mão, pro cemitério, alguma coisa, ele não vai conseguir usar o Fatal Push dele na maioria das cartas do seu deck. Outra carta-chave, agora passando aí para a gente completar o deck, é o Impulso Aventureiro. Essa carta aí, o Adventurous Impulse, leva 4 no deck, porque é outra alternativa que você pode fazer no seu turno 1. Se não vier nenhuma carta para acelerar teu deck, você pode conseguir acelerar ou consertar aí teu jogo com ela. Ela é excelente, é tipo o Ponder Verde, ela vai jogar muito, é muito forte essa carta. Possibilidade de você revelar criatura ou land. Esse deck tem 26 criaturas e 20 terrenos, ou seja, boa parte deles são cartas que você vai revelar com ela. E o Voto Druídico de Kamal, que é uma carta interessante para completar aí o comentário sobre o deck.
Porque essa carta, primeiro eu tava competindo slot, o teste que eu tava fazendo com a especialidade de riscar, porque eu queria alguma coisa pro deck e de repente precisava voltar pro jogo ou não. Só que ela acabou se revelando muito mais eficiente do que a especialidade. Primeiro porque ela é flexível, porque você custa X, o deck leva muita lenda, né? E o que, que acontece com isso? Você, ao fazer ela, basicamente você vai ter eficiência muito grande de botar cartas na mesa, pois boa parte do seu deck tem cartas históricas. Aí no caso você bota lendas ou permanentes lendários ou terrenos. Obviamente terrenos vai ter eventualmente um outro. Mas como boa parte das criaturas do seu deck são lendas, e tem o Mox que também conta aí com permanente lendária, você vai acabar jogando aí a mais na mesa. Então é bem bacana essa carta, acabou que ela me surpreendeu na qualidade do deck. Por conta de você não poder precisar de muitas durante o jogo, que não vale a pena esbarrar com nem ter na mão inicial várias. Então duas unidades tá muito bom, uma só é pouco, tá? Então acho que dois é a quantidade ideal princípio para ela. Mas ela tem uma eficácia muito grande nesse deck pelo fato dele usar muitas lendas. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do deck aí, da ideia. Obviamente, muito se lapidar ainda na lista, mas é uma lista que está funcionando muito bem e que tem várias saídas aí para você manter a pressão e ela funcionar de maneira satisfatória no formato. Beleza? Então, até a próxima!